Querendo ter uma cozinha toda esquina e lacata como essa aqui, é só trazer as medidas, eles vão fazer tudo direitinho para você, o projeto, com um preço ótimo. É lançamento da toda esquina. O preço é daqui a pouco? Daqui a pouquinho. Daqui a pouquinho no Shopping. Fique ligado.